A Petrobras informou na quarta-feira, 14 de junho, a redução do valor médio dos combustíveis nas refinarias brasileiras. De acordo com a estatal, a diminuição será de 2,3% para a gasolina e de 5,8% para o diesel. De acordo com a nota divulgada pela estatal, o Grupo Executivo de Mercado e Preço levou em conta as recentes variações no preço internacional do petróleo. Segundo a Petrobras, a redução do valor nas refinarias não necessariamente vai provocar uma diminuição para o consumidor final. No entanto, a estatal estima que, mantidos os atuais parcelas, o diesel poderá cair 3,5%, ou cerca de 11 centavos por litro em média, e a gasolina 0,9%, ou 3 centavos por litro em média. A Petrobras também informou que vai ajustar os preços em períodos mais curtos, sem alterar a regra de formação de preços da atual política.